Hoje não vou trabalhar no Laranjinha não. Vocês viram aí no vídeo anterior que eu fiz alguma coisa, né? Olha como é que tá por dentro. Acho que hoje eu ia pra oficina de lanternagem do Zé Carlos, mas hoje eu vou dar um pega aqui no branquinho, porque tá com ciúme o branquinho. O branquinho quer ir embora bonitinho. Então, vamos lá. Apresentou um problema aqui na roda traseira, do lado direito, lado carona. Tipo um estalo, track, track, track. E eu tirei o tambor para fazer o conserto, olha aqui. Os arrebites. Soltou, a lona tá solta. Tá até solta a lona. Então hoje vou dar um trato por aqui. Verificar esse burrinho, parece que está bom ainda. Botar logo essas lonas novas. Vou dar uma olhada aqui no rolamento, parece que tá bom, não tá cantando, não tá arrastando. Ó, tem uma coifa ali rasgada que eu já vi. Ó. Rasga. Ai, meu Deus, quem tem Fusca tem trabalho todo dia. Por baixo tá tudo ok. Então é isso aí. Essa sujeira que tem no carro mesmo. Esses dias eu vou dar uma limpeza por aqui também, lubrificar tudo. Então é isso aí, o trabalho hoje vai ser aqui no tambor. Aí eu vou trocar aqui essas lonas e vou mostrar a minha maneira de serviço, como é que eu faço isso daí, beleza? Então fui, pessoal, continuar o trabalho aqui. Tem o próximo vídeo aí para mostrar como é que eu coloco a lona, beleza? Fui, até o próximo vídeo.